Por que você não quebrou telhas com a mão? Ô, louco, quase que eu quebro a mão? Você é louco? Ele me machucar toda aí, meu chefe? Não dá, não. Senhor, o que que tá vendo? Eu preciso sair do templo, mas só tem um dinheiro. Que dinheiro? Esse aqui. Esse é do bom, hein? É chinês. É. É? Mas eu preciso de dois pra sair daqui. Ué, fácil? É fácil. Você vai ali, fala com o homem ali, que o homem ali é mó moleza. Aqui nada, ninguém nunca enganou ele, não. O mestre é muito vivo. Mas ele tem muito bom coração. Tu pega esse aqui e diz assim, mestre, eu sonhei que o senhor me emprestou um dinheiro. Ah, ele acredita em sonho, pai Chuchu. É? Ah, é? Então eu vou tentar. Isso. Eu vou te chamar rico. Então tá. Relaxa, ué. Vai, se permite, se permite. Licença, mestre. Sim, gafanhoto. Mestre, eu tive um sonho com o senhor. Sim. Que tinha pedido emprestado ao senhor um dinheiro igual a esse. E hoje vem ouvir pagar, não? Muito obrigado.